Que confusão, cabeça de cachorro com asa de dragão. Rei dos Coins, a melhor, mais rápida e a única plataforma confiável para compra e venda de Tibia Coins, com opção de parcelamento e descontos exclusivos. reidoscoins.com.br. Tibia Blackjack. Aposte suas coins e fature muito, mas divirta-se com responsabilidade. Apenas para maiores de 18 anos. Tibia Trade. Comercialize itens e casas do Tibia com jogadores de qualquer servidor. TibiaTrade.gg.
emoção, né? Oh, un monster, matarlo, matarlo. Suelta, que suelta, este suelta, este. Este suelta, este suelta, este suelta. Oh, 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 vámonos. Cagão. Sí. Sí. Tô sem backpack, tô sem backpack, ó, velho. Tô sem backpack. Esse é o tal do mula. Foi mal, tô sem backpack. Meu Deus. Vou lá buscar rapidão. Meu Deus, o cara entrou no seu mundo. O cara foi barrante sem ABP, velho. Se tirou una fuga en amarillo. Ah, loco. Oh, oh, eso, va la segunda. Ahí va la segunda. Es muy rápido, amigo, está muriendo. Está loco. Ush. Minutos de KS, os caras já entraram na hunt mais tarde, ficaram 40 minutinhos trocando KS e sumiram, desapareceram, guivaram, que tristeza, porra, difícil, viu? Essa é a liderança que a Wolfpack quer, mano, que loucura, velho, esse aí é o líder que vocês seguem, e detalhe, tá, detalhe, hoje de manhã tava os caras lá de Colabra dando KS na gente, enquanto os Benito tava dormindo, descansando, o sono da beleza deles, hora que deu o horário da hunt, eles entraram pra caçar, entraram e saíram agora, será que eles vão fazer, vão pedir pros caras de Colabra entrar nos bonecos e terminar a hunt? Doideira, doideira. And the Oscar goes to... Matar todo mundo.
Não acredito, mano. Não acredito. Não. Ah, vou morrer. Carai. Morri, pô. Meu Deus. Com o chat on ligado. Bateu uma salva de palma aqui pro profissional. Meu Deus, viado. Ai, que burro. Morri. E não deixar o like e não se inscrever é corno.